take my time, flex like whoa. I take my time, jets, let's go. I take my time, flex like whoa, tell them bye though. I'm on the scene, Billie Jean, had to let them know. Put my demons in that cage, then I let them go. Mama told me just to chill, but it's ill still. When that ill will, got me turning into Kill Bill. Y'all taking shots, but your aim is funny. I give you the business, like a family came from money. Your change is funny, if you paying rent and don't own real estate. It's time for you to reevaluate and innovate. I broke that door, now I'm speaking at the podium. Ain't broke no more, Campbell soup that's full of sodium. I spoke that all, just to manifest my destiny. Your knowledge is power, I'm about to kill him with the weaponry. That's on God, I've been praying, slaying, saying we take it. Homicidal killing feelings like we won't ever make it. And when you wake up in the morning giving thanks to God, that's on God. Ó a marola, ó a marola saborosa. Depois da produção de ontem, surfzinho, que isso. Olha que beleza, cara. Que isso, cara. Uma atrás da outra pro inside. Inside saboroso. Aqui no Pico da Cruz, casa do Marcinho David, mestre das lentes, nosso guru. Ontem foi dia de produção Oceano. Produzimos a coleção de verão, tava uma ventaca sinistra na Ilha do Campeche. Acabei dormindo e fazendo a introdução do vlog somente hoje, né? Tem uma valinha irada, vamos ali dar um confere. Rapaziada, tá na areia aí, ó. Marcinho, David, ele quem vem. Daí, Marcinho, tudo certo? Começa pra água, hoje eu vou com uma telezinha, hein? Obrigado pela recepção aí na sua casa. Tamo. Diazão de sol, lindo, maravilhoso. Naquela vibe. Vamos nessa, vamos embora. Obrigado por existir. Ó, Lucas Costa. Vamos botar ele lá no ângulo um pouquinho mais lá pra direita, de frente pros aéreos. O Jacob tá lá em cima. Jacob! E é isso. Vamos nessa. Vamos pra água. Vambora.
isso, rapaziada. Esse foi o episódio. Surfzinho na bancada aqui no Pico da Cruz. Pico do nosso brother Marcinho David. Altas ondinhas, esquerdas, marolas, mais saborosas. Pranchinha andou demais. Obrigado a todo mundo que acompanha. Ó, se você tem alguma dica de algum pico que a gente não fez ainda aqui no sul do Brasil, Santa Catarina, em Floripa, Farol, enfim, manda aqui nos comentários para eu saber. Deixa seu like se gostou desse conteúdo e até a próxima segunda-feira às 20 horas. Se inscreve no canal e tamo junto, rapaziada. Vamos dali, é só o começo. É isso. Valeu, Floripa. Alice Paraíso.